Salve, salve, viajantes do Desopilando pela Estrada. Estamos trafegando pela rodovia CE 356 dentro da área do município de Quixeré, no Ceará. Essa rodovia aqui é a que liga o Ceará ao Rio Grande do Norte por essa região aqui do Vale do Jaguaribe. Nós vamos passar agora pela grandiosa fábrica de cimento da empresa Apodi, que vocês já estão vendo ali na frente, aquelas duas colunas que estão aqui à direita. Pois é, vamos aproveitar a nossa passagem por aqui e vamos parar para fazer um vídeo aéreo e mostrar para vocês aqui essa fábrica de cimento. Além disso, vamos falar um pouco também dessa empresa que atua fortemente aqui no estado do Ceará e distribui seus produtos aí para a região norte e nordeste do país. Antes de mais nada, seja muito bem-vindo ao Desopilando pela Estrada. Aproveita, se você é novo por aqui, já se inscreve no nosso canal. E se você está aqui com a gente, aproveita e interage nos comentários. Fique à vontade para trazer outras informações que a gente não coloca aqui no vídeo. E fique à vontade também para curtir o nosso vídeo, tá bom? Pessoal, pois bem, esse aqui é o quilômetro 30 da rodovia CE 356, distrito industrial de Bom Sucesso, dentro da região aqui da cidade de Quixeré, no Ceará, no Vale do Jaguaribe. O cimento Apodi, pessoal, é uma joint venture multinacional. O que é isso? É um consórcio de sociedades, que inclui aí dois grupos, grandes. O grupo brasileiro de As Branco, que todos nós conhecemos, pelo menos é muito famoso no Nordeste, e o grupo Titan, que é uma multinacional da Grécia com 100 anos de mercado e que atua em 15 países, dos quais em 10 ela tem fábricas de cimento. Então, a Apodi é composta aí dessa joint venture, são duas sociedades unidas aí com um objetivo comum. Mais de 60 anos de história e presença em todo o território nacional, a família Dias Brancos tem muitos investimentos e negócios aqui no Nordeste, como comercialização de biscoitos, massas, bolos, lanches, farinhas de trigo, margarina, dentre outras, tá? Ela atua muito aqui no Ceará, inclusive. Em Quixeré, mesorregião do Vale do Jaguaribe, esse parque industrial aqui da Apodi conta com mais de 3 mil alqueires de área. É a informação que eu encontrei no site da Apodi e eu vou ficar devendo para vocês qual é o tamanho que isso representa, 3 mil alqueires de área. Por quê? Porque em cada estado um alqueire equivale a determinada medida, né? Não é igual em todos os estados. Então, do Ceará, eu não consegui encontrar. Então, se alguém tiver essa informação, pode trazer aqui nos comentários que a gente já agradece. Pessoal, e além dessa fábrica aqui de cimento, a Apodi possui uma outra produção de cimento no complexo portuário do Pecém, lá no litoral aqui do Ceará, pertinho lá de Fortaleza. E as duas unidades somadas, essa aqui e a do Pecém, são capazes de produzir, segundo informações da empresa, 2 milhões de toneladas de cimento por ano. Isso é muita coisa, viu? A companhia de cimento Apodi também possui quatro centrais de concreto situadas na região Nordeste, além de nove centros de distribuição dispostos aí de forma estratégica no norte e nordeste para a distribuição dos seus produtos. Então, bora dar um voo aqui por cima dessa fábrica e você aproveita e continua com a gente até o final desse vídeo. Um grande abraço e vamos que vamos!